aí, queridos jovens e a segurança, né? Você, como é que você tem se sentido Brasil afora, aí no seu estado? Você também tem tido medo de sair às ruas? Você percebe esse aumento da criminalidade, particularmente entre jovens? Mas o que que a gente está fazendo, né? Escola, família, estado, de uma maneira geral. Qual é o perfil? Mais precisamente, a gente já até falou do perfil. O que precisa ser feito para a gente dar uma guinada nesse quadro? Pois é, nós entendemos que se faz necessário ações articuladas, ações em rede, né? Porque das experiências que a gente teve, de ações que foram integradas, a gente consegue ver alguns resultados. Hoje, se a gente for falar de segurança pública, a gente tem, eu posso destacar, um exemplo que a gente tem que está acontecendo lá na Lapa, né? O projeto Lapa Presente. O projeto Lapa Presente, né, ele está desenvolvendo um trabalho muito interessante, um trabalho integrado, Polícia, Secretaria de Desenvolvimento Social. Nesse trabalho tem um assistente social presente, as abordagens são abordagens cidadãs, né, que são feitos com respeito. Então, eu acho que é isso que a sociedade precisa. A outra questão, né, é a política do atendimento social, né? A sociedade se implantou as UPPs na cidade do Rio de Janeiro, mas a gente percebe que as UPPs, né, elas estão massacrando a população das comunidades carentes. Os projetos sociais que foram prometidos efetivamente não foram implantados. Então a gente entende que deve haver a ação policial do Estado, sim, mas essa ação ela deve seguir com ações sociais efetivas e de forma integrada. Essa questão das UPPs estão massacrando as comunidades. Eu vou te dar a palavra, Marta, mas assim, às vezes, eu acho que a gente tem que olhar com cuidado essa questão, né? Porque elas estão massacrando, pode ser, mas também há quem não queira as UPPs e que busque expulsá-las. E aí cria uma série de situações também, porque para os bandidos não é conveniente, né? Eu queria só me permitir discordar pelo seguinte: primeiro, para dizer que a Prefeitura do Rio de Janeiro, eu sei desses dados, porque participo de um comitê que faz a coordenação das ações dentro das unidades de polícia pacificadora. A Prefeitura do Rio de Janeiro investiu 1 milhão e 900 mil em políticas sociais, né? A Assembleia Legislativa, no ano passado, ela doou à Secretaria de Segurança 70 milhões. Desses 70 milhões, 13 milhões são para a construção de uma escola técnica dentro da comunidade da Maré. A Polícia Militar, através apenas dos seus policiais, elas têm mais de 200 projetos de interação entre a comunidade e as UPPs. E aí vai desde de ações de educação para jovens e adultos, o esporte, a música, que a gente sabe que a cultura e o esporte promovem, né, essa integração entre a sociedade e o jovem e a possibilidade de um afastamento desse jovem. Então, eu acho assim, eu não estou aqui para ser o porta-voz de defesa, mas eu acho que é um projeto que deu muita visibilidade a uma questão, porque o que a gente tratava ali era da territorialidade. Onde tem o tráfico, não tem efetivamente a soberania. Se eu tenho que pedir licença a alguém para entrar a ambulância, para funcionar a escola, esse país não é soberano. Então, eu acho que é disso que a gente está discutindo. Agora, acho que nessa questão do perfil, acho que a gente está esquecendo de discutir uma questão que, no meu modo de ver, é a questão da droga na vida desses adolescentes, né? E a gente transfere para a polícia uma responsabilidade que não é da polícia. Os meninos que estão fazendo uso de entorpecente ali nas proximidades da favela da Maré, esse não é um caso de polícia, esse é um caso da assistência social. O que que está acontecendo com esses jovens? A gente tem que discutir quais as maneiras de abordar esse jovem, já que a gente permite que ele possa voltar. Essa escola está sendo atrativa, como você colocou. Qual é o papel da família? Família
está transferindo esses princípios da ética, do respeito, da humanidade, da solidariedade. Então, acho que o problema, lamentavelmente, é muito mais amplo e muito mais grave do que apenas ser um problema de polícia. E se esses elementos todos não se unirem nesse combate, no enfrentamento, né, do problema, realmente vai ser difícil. Eu queria só fazer uma informação e trazer um link para esse fato. Nós temos uma CPI da violência contra a mulher, e tivemos a oportunidade de ouvir as diretoras dos presídios femininos. E uma coisa que as diretoras falaram foi o seguinte: a importância da questão da fé dentro do processo de ressocialização. Uhum. Então, acho que é todas essas questões, é a família, é a fé, é a escola funcionando, é o posto de saúde, é a perspectiva de futuro que o jovem possa ter. Então, acho que é isso que consegue não só afastar o jovem da criminalidade, mas também, né, retirar esse jovem da criminalidade. Sem dúvida, sem dúvida. Quando ele tem o temor a Deus, isso faz diferença. Nem outro dia eu ouvi do meu pastor uma frase assim que mexeu comigo, porque dizia assim, ele falava o seguinte, que uma pessoa que ela não tem temor a Deus, ela efetivamente, ela não teme nada, ela é uma pessoa perdida, é uma pessoa que ela é capaz das maiores violências, né? Porque ela não tem temor a nada, efetivamente, né? Queridos, agora, essa questão desses jovens menores que eles estão aí cometendo violências, como tratar esses jovens? A gente fala tanto na redução da maioridade penal, eu sou contra a redução da maioridade penal dessa forma linear, mas por óbvio, como tratar, como punir, o que outras realidades apresentam para a gente do tratamento desses casos, sem ser colocar esses jovens nas universidades do crime, que são a maioria das nossas cadeias. Um dado que é interessante em cima do que você está falando é o seguinte: primeiro é esclarecer para a população que existe punição para os jovens. O jovem hoje no Brasil, a partir dos 12 anos, ele já sofre um processo de responsabilização pelos seus atos. Muitas vezes nesse debate, a forma como o debate é encaminhado, leva a crer que não existe qualquer tipo de punição para o jovem. Isso não é verdade. A partir de 12 anos ele é responsabilizado pelos seus atos, né? Ele é objeto de medidas ali socioeducativas que vão averiguar, né? vão puni-lo por conta da sua conduta. Então, esse é o primeiro ponto. Um outro ponto que é muito importante é que a gente olhe para as experiências internacionais. Cerca de 80% dos países no mundo têm a maioridade penal na faixa dos 18 anos, assim como o Brasil. E quase que todo mundo hoje olha para o Brasil como na experiência legislativa brasileira, como uma experiência muito positiva, muito avançada. O que falta é dar efetividade à lei. Esse é um grande problema que o Brasil tem. Existem no Estatuto da Criança e Adolescente uma série de dispositivos que podem garantir, né, uma sensação de segurança maior para a população e podem garantir a punição dos jovens que cometem algum tipo de ato infracional. Agora, como é que esses instrumentos estão sendo utilizados? E aí a gente volta eu volto mais uma vez. A sociedade, ela só tem a lógica da punição na ponta, mas e a responsabilidade da sociedade? Esse jovem que vitimou o médico na Lagoa, ele tinha 18 passagens? Era 9 passagens. 9 passagens. Onde que está o Ministério Público, por exemplo, que não pegou e não foi verificar por que depois de 9 vezes que esse garoto foi até uma delegacia de polícia, ou foi até o sistema socioeducativo, por que ele não estava lá internado? Ele podia estar lá internado. Então, alguma coisa está falhando nesse sistema, e a gente quer atribuir e passar, transferir essa responsabilidade para esse jovem. Os países do mundo, de uma forma geral, inclusive aqueles que passaram a adotar uma idade da maioridade penal com menos de 18 anos, eles voltaram à maioridade penal a partir dos 18. Uhum. Porque não deu certo. Não é criminalizando a juventude que a gente vai resolver esse problema. Com certeza. Você simplesmente baixar a idade que as pessoas possam ter o mesmo tipo de pena, não é isso que resolve. Você tem que ir na causa, né? Na origem do problema, e olhar um pouco mais esse sistema como um todo. O nosso sistema penitenciário hoje, né, pouco se tem em termos de reabilitação
né, dos detentos. Incluir essa faixa etária de adolescente no sistema penitenciário vai transformar o sistema penitenciário num depósito e vai só projetar isso para o futuro. Porque esses meninos, esses detentos que lá estão, que não passam por nenhum processo, né, que não passam por nenhum processo de cura, exatamente. Eu diria de cura, meu Deus do céu. Eles vão retornar à sociedade e vão ser inseridos no seu próprio meio. Eu participei de um projeto, o projeto LAC, Liberdade Assistida Comunitária. Então, esse projeto, a gente recebia aqueles adolescentes que passaram pelo sistema socioeducativo e tinham a sua medida, a progressão da medida para a liberdade comunitária. Nesse projeto, nós tínhamos um casal da comunidade daquele adolescente, e geralmente era um casal que tinha uma formação familiar, que tinha uma formação religiosa, porque foi uma parceria que a gente fez com a igreja. E esse casal, ele era o responsável, como se fosse um padrinho daquele adolescente, para acompanhar aquele adolescente lá na comunidade dele, no dia a dia, para aconselhar, para encaminhar. E na instituição, a gente atendia a família, com equipe técnica, assistente social, psicólogo. Tínhamos o apoio também com cesta básica, né, que era aquele apoio emergencial para a família, para apoiar a família, para que a família entendesse aquele momento daquele adolescente. E nesse projeto, a gente teve assim, um resultado fabuloso. Até hoje eu encontro com vários meninos pelas ruas que passaram por esse projeto, que hoje estão inseridos no mercado de trabalho, que já constituíram a sua família, né, e que saíram desse processo. Eu fico pensando como a gente conseguir multiplicar esses projetos que eles são, têm um resultado de sucesso bacana, né? Que trazem resultado mesmo, que fazem diferença, porque eles existem, mas são mínimos ainda em relação à necessidade geral da população, das crianças como um todo, né? E a gente fica olhando para frente e pensando no nível de velocidade que se precisa ter no Estado, na família, na sociedade como um todo para responder a essa questão e mudar o rumo dessa prosa, né? Eu já vou para o nosso último intervalo, gente. Eu vou para o intervalo e volto para as nossas considerações finais aí desse programa, tá bom? Vamos lá.